Então você, vamos dizer, você imita o seu adversário para que ele não pense mal de você. Ah, então você quer a afeição do seu adversário? Ele quer a sua morte, mas você quer a afeição dele? E você ainda pensa que isso é cristianismo, que isso é odiar o pecado, mas não o pecador? Eu digo, ah, meu filho, odiar o pecado e não o pecador é uma coisa. Agora, punir o pecado e não o pecador é impossível. Você não pode mandar o crime para a cadeia sem mandar o criminoso junto. Se você pega um sujeito lá tentando estuprar sua filha, e você recusa, não vou encher ele de porrada porque eu odeio o pecado, mas não o pecador, como é que vai ser esse negócio? Como é que você vai parar o estupro sem parar o estuprador? Então, isso aí, essa história de amar o pecado, mas não o pecador, isso é usado frequentemente, de odiar o pecado, mas não o pecador, é usado frequentemente como um subterfúgio covarde, pecaminoso e blasfematório. Quer dizer, você está se recusando a cumprir o seu dever. E você encobre a sua covardia, a sua falsidade com um manto de cristianismo. E outra coisa, por que que você, para punir as pessoas, para que que você precisa odiá-las? Se eu pego um sujeito tentando estuprar minha filha, eu vou dar um cacete nele sem odiá-lo. Não odeio você, meu filho, eu só estou querendo acabar com essa porcaria, tá entendendo? Tirar você daqui. Mais ainda, a ilusão de fazer justiça é outro, vamos dizer, desses idealismos que arrebata as pessoas para a suprema beatitude do conhecimento. Nós jamais fazemos justiça, gente. A pretensão de fazer justiça é uma coisa tremendamente injusta. Por que que nós mandamos um criminoso para a cadeia? Nós mandamos para puni-lo e fazer justiça? Eu digo, meu Deus do céu, o que que tem a ver uma coisa com outra? Quer dizer, o sujeito matou uma pessoa e eu trancafio na cadeia durante certo tempo e acho que isso é fazer justiça. Eu digo, como fazer justiça? Qual é a equivalência que tem? Mesmo se eu matar o criminoso, eu falo, não tem equivalência, porque matar ele não vai trazer o outro para a vida. Só Deus faz justiça. E se ele disser, ah, não, eu não estou pondo o criminoso na cadeia para fazer justiça, mas para recuperá-lo. Eu digo, ah, que legal, ele vai viver entre outros criminosos, vai aprender mais técnicas do crime, vai sair lá puto da vida, dentro, vai cometer mais crime, e você chama isso de educação. Ou seja, nós não podemos nem fazer justiça, nem recuperar os criminosos. Nós pomos criminosos na cadeia porque nós não os aguentamos. É só por isto. Não é por justiça e nem por pedagogia. É por segurança só. Então por que a gente não confessa isso? Por que que tem que, vamos dizer, olha, tem um sujeito matando gente pra caramba, a gente não aguenta mais, ele já tá morrendo de medo, cara. Se tiver um jeito de você trancafiar na cadeia, você se livrar desse problema, por que que você não vai fazer isso? Então por que não confessa? Oh, meu Deus, eu não estou fazendo justiça, nem estou ajudando, né? Nem estou dando reparação às vítimas, nem estou ajudando o criminoso a se recuperar, estou apenas cuidando da minha própria segurança. Por quê? Porque eu sou fraco, eu não estou aguentando o problema. Se você falar isso, Deus vai gostar de ouvir isso aí. Agora, se você tem essa ilusão de fazer justiça ou a ilusão de recuperar o criminoso, você está mentindo. Nos dois casos, você está mentindo. Quantas vezes eu não vi estudantes meus, alunos meus, estudantes de direito, com este problema na cabeça? A cadeia é uma punição ou é uma oportunidade de recuperação? Para nenhuma coisa nem outra. Cadê um quebra-galho para você poder continuar vivendo? Está entendendo? Do mesmo modo, a pena de morte, cadeira elétrica, etc. Também é isso. Quer dizer, tem uns caras que você não aguenta nem mesmo na cadeia. Até na cadeia você fica com medo deles. Então, liquida o desgraçado. Então, e como é que eu cheguei a essa conclusão? Investigando a mim mesmo. Eu, se eu fosse um juiz de direito, o meu pai era advogado. E
Eu acompanhava alguns casos dele e tal, e ele dizia uma coisa: o juiz não precisa ser parcial em favor das partes, mas ele é sempre parcial em favor de si mesmo. Eu digo, nada mais justo. Porque ele é um ser humano, falível, fraco. E ele tem de cuidar de si em primeiro lugar. Quem não cuida nem de si, como é que vai cuidar dos outros? Então, se ele manda um criminoso para a cadeia, né, a primeira pessoa que ele está defendendo é ele mesmo. E, defendendo-se a si mesmo, ele está, por tabela, defendendo as possíveis futuras vítimas. Em primeiro lugar, preciso dizer que a Igreja Católica sempre foi o bode expiatório de todos os nossos males e os nossos problemas. Porque enquanto a civilização do Ocidente foi efetivamente cristã, que seria mais ou menos até a Renascença, havia uma atitude de muito mais tolerância, compreensão e bondade com essas coisas. Esse moralismo acusatório, ele cresce na medida em que se afirma o moderno Estado leigo, ao contrário do que as pessoas pensam. Elas pensam que, ah, não teve na Idade Média, a Igreja oprimia todo mundo. Fala, não, você estuda os costumes reais e você vê que, embora houvesse uma condenação explícita, tá certo? Por exemplo, do pecado de adultério, e não era perseguido e punido como o pune o Estado leigo. Você vê o famoso episódio que todo mundo cita de Abelardo e Heloísa. Ele foi lá, transou com a menina, daí foram lá, até caparam o sujeito. Fala, não, eles não caparam porque ele estava transando com a menina. Não, todo mundo sabia que ele estava fazendo isso. Então todo mundo dizia, não fica muito bem, porque você é um professor, mas isso era o máximo que se fazia. Quando ele casou em segredo com ela, aí que a família se irritou. Tá entendendo? Quer dizer que enquanto estava lá, assim, atrás da escada, tá entendendo? Tá tudo bem, nós o aconselhamos a não fazer isso, mas não vamos puni-lo. Agora, no Estado moderno, acontece isso que está acontecendo, por exemplo, com Clinton. Veja você, Luiz XIV. Luiz XIV tinha 28 amantes. 28. Tá certo? O que que a igreja fazia? Por exemplo, o grande orador sacro, Bossuet, tá certo? Que foi um dos oradores mais eloquentes, uma das vozes mais belas da literatura universal. Bossuet subia no púlpito e descia o cacete, e falava coisas horríveis. Tá certo? O rei aguentava quieto. Tá certo? Mas ninguém ia punir o rei por causa disso. Nem o rei, nem o cidadão comum. Porque isso não é matéria de punição, isso é matéria normal de ensino, de admoestação e de exortação a um certo padrão de perfeição. Está compreendendo? Agora, o nosso moralismo atual, que é persecutório, paranoico, então, em vez de nós, a modernidade, assumirmos a culpa dessa porcaria que nós estamos fazendo, nós jogamos a culpa na Igreja Católica que não fazia nada disso. Isso é uma injustiça muito grande. Somos nós que somos moralistas. Esse moralismo é que é fruto da laicização e não de uma não tem nem dúvida. Clericalização. Não tem nem dúvida. Veja, a moral absolutizada é o substituto da religião. Quem acredita num Deus e tem um Deus para conversar, tá entendendo? Não precisa de ninguém que o fiscalize de fora. Quer dizer, quanto menos religiosidade autêntica, mais moralismo civil você vai ter. Esse é um mecanismo de compensação. Quer dizer, a moral, ela mesmo se transforma no próprio Deus. Quer dizer, isso aí começa com Kant. Kant, o único absoluto para Kant, é o absoluto de tipo moral. Quer dizer, não existe um conhecimento objetivo de Deus, não existe metafísica, não existe nada. Mas tem o quê? Tem o raio de imperativo categórico de natureza moral. Isso é maluquice. Quer dizer, imperativo coisíssima nenhuma. Você é livre para fazer o que você quiser. Está compreendendo? É livre, inclusive, para investigar a moral, é livre para questionar. Agora, a nossa imagem da civilização cristã é totalmente projetiva. Quer dizer, nós projetamos sobre a antiga Igreja Católica todos os males que nós estamos fazendo.